Tá ok. Adversário de hoje é um oriental. Eu não sei qual que é essa língua aí. Mas enfim. Hitra. É chato pro nosso Articuno. De fato, deveras. Flutter Goldra. Nihilape, mano. Landorus e Grisnow pra screens. Parem shots da vida. Vai ser meio complicado aqui. Rapaz. É. Vou trazer Hands no começo. Seguido de Tinglu. É complicado pro Articuno. É complicado. Ele tem Hitra, que é muito difícil pra mim. Então, pro Articuno trabalhar com a Bulmasnow, eu preciso me livrar desse Hitra. Senão, eu não consigo. Senão, eu não consigo que eles façam nada, praticamente. Joguei o VGC bem no início de Scarlet e Violet, com um time voltado pro Toxtricity de Overdrive. Que legal, Erros. Legal, Erros. Legal, mano. Time diferente. Seja bem-vindo, cara. Espero que ajude você aí nas suas futuras escolhas, tá? Estando conosco. Obrigado, cara. Valeu mesmo. Ele começou com uma lead bem forte, porque ele não tem problema com fake out aqui. Ele não tem esse probleminha de fake out. É, eu não sei, esse cara dificilmente é Final Gambit, que não tem Trick Room. Ele daria Trick Room com essa Flutter? Pra quem? Pra Gudra, por exemplo? Com Final Gambit aqui? Ele tem que dar Terra na Flutter, né? Senão ele dança também, digamos assim. Eu vou ignorar o Chimpanzex ali. E só proteger o Tinglu. Cara, se ele... Mano, se esse cara é... Não, mano, ele não faria isso. Ele não daria Trick Room com a Flutter, com Final Gambit ali, só pra... pra favorecer a Gudra. Ele deu Terra. A gente tem Tinglu em campo com mais Assault Vest. Tá certo que é super effect, mas eu não usei Terra, mas... Heavslan leva. Agora se ele dobrou, fica difícil. Não, ele fez direto. Se ele dobrou, a gente dança. Se ele dobrou... Ele deu bookup, ok. Então a gente se livra da Flutter aqui. Vou deixar o Annihilate pra lá. Não quero relar nele agora, não. Já era a Flutter, ok. Tinglu estando em campo ajudou bastante eu não ter que gastar meu Terra à toa. Então foi bom. A gente tem Ruination, né? Ele tem Dream Punch. Mas a gente tem Terra Veneno. Que pode ser uma boa aqui. Esse cara vai querer levantar screens, mano. E isso já tá dito já. Já gastou o Terra dele. Então é o seguinte. Eu vou continuar no Heavslam aqui. Eu vou de Terra. O problema é que eu causar dano nesse Annihilate. Só que eu tenho que deixar ele com range baixa, né? Só que eu não quero causar dano nele agora, entendeu? Quer dizer, eu vou ter que causar alguma coisa. Só que bater nele também não é muito, vai ser muito bom, não. Poderia ter ignorado por enquanto, né? Ele vai levantar screens. Isso é fato. Tá, Dream Punch. Por enquanto, vou deixar ele na dele ali. Spirit Break. Caramba, foi o suficiente, mano. Então ele veio, ele não quis levantar screens, ele quis logo atacar. Tá. Justo.
Abomas novo. Quem é Protect, mano? Acho que ele não tá na rede de Throat Chop, mano. Vamos lá. Complicado, velho. Complicadinho. É que Anihilape é um Pokémon que não é tão lento assim, mano. Vou levantar screens. Red Fish, ele foi numa bomba, mano. Ok. Não foi o suficiente. Ah, Baron. Se você vencer essa... Ih, rapaz, então eu não vou ganhar seu sub não, viu? Porque tá difícil. Anihilape aí. Tá complicado de lidar, amigo. Red Fish, Bookup. É Dream Punch, né, mano? Você é Dream Punch, né? Torcer pra esse Breed Powder funcionar, mano. Porque... Senão eles estão perdidos. Tá na hora de funcionar já essa habilidade com o Breed Powder aí. Tá mais que na hora. Reflect. O cara tá... Agora decidiu subir screens. Funcionou! Nice, Articunão! Nice, very nice. Muito bom, nice, nice, nice. Funcioned, mano. Funcioneds. Funcioneds, mano. Funcioneds. Para em shot. Funcionou de novo. Frisou. Vai, frisou o Grease, não. Ai, Red Fish vai doer, mano. Aí nós lançamos. Ai, funcionou contra o Grease, mas não funcionou ali. Isso é chato demais, mano. Será que o Touch Chop leva esse cara? Ok, ótimo. Nice. A gente se livrou do pelo menos do Anihilape. Muito bom, mano. O Articuno não ter desviado. Chique. Grease não tá com Freeze. Heatran. A gente tem acesso a Earth Power, certo? Mas ele tá com... Ele tá com screens, mano. Mas que... É Quake, mano. Protegeu. Ai, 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 ai. Aí vou tomar um quakezinho de graça aqui, mas é note. Greens não continua no solid. Quake. É, o Abomasnow não vai ligar pra isso não, velho. E Quake, mano. Heatwave. Ufa, deu evasiva, mano. Essa nós vamos ganhar na sorte mesmo. Vamos ver quanto o Quake sugaria. Já era o Heatran. Cara, tá. Se ele conseguisse um burn e levasse a Abomasnow ali, talvez fizesse diferença, sim. Mas como ele errou Heatwave, correu o risco. Então.
Eu acho que mesmo que levasse, na minha humilde visão, mesmo que levasse o Abomasnow, o Quake faria o serviço. Ao meu ver, tá? Aqui ele vai forfeitar, mano. Certeza. Aqui ele vai, já vai. Exato. E a GG, mano. Subizada? Opa! É, Rus, vamos lá. Quake finalizava. O Eric falou, exato. É. Se ele levasse o Abomasnow, o Quake bateria muito forte. Muito forte no Heatran. E o Heatran, pelo jeito, não tinha outra coisa pra fazer a não ser o Heatwave. Aquela mixada marota do DJ Alan pra você, Ruas. Obrigado pelo subs, mano, ó. Um beijo no seu coração. Aquele coraçãozinho de Love is Gone, mano. Estilo David Guetta. Não é o David Guetta, mas é o DJ Alan. Então tá aí. Obrigado, meu querido. Um beijo no seu coração. GG, seja muito bem-vindo, cara. Não esquece de se inscrever no canal do YouTube. Galera do YouTube, curtiu? Curtiu aí? Então já deixa o like aqui pra poder dar aquela hypada no vídeo. Conto muito com o seu like, metralha aí. Muito obrigado de coração, pessoal. Comente aqui embaixo o que você achou, tá? Da partida de hoje. Que jogada que de repente eu fiz errado. O que poderia fazer melhor. Conto muito aí com a sua ajuda também. É sempre muito bem-vinda, tá bom? E se inscreva no canal com o sininho ativado pra não perder nenhum conteúdo. Cola com o DJ que é sucesso. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Obrigado, pessoal. Até a próxima. Valeu mesmo. Tchau. Fui.